noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Aguarda um pouco o pessoal entrar aí na live de hoje. Vou esperar mais alguns minutos aí. Começando do zero. Zero, zero, zero. Aguardar o pessoal aí. Esperar mais 2 minutinhos aí pra gente começar a nossa live de hoje, hein? Dia 5 de janeiro, né? Dezembro já foi, fala dezembro. Quem quiser aí interagir também, vai ter um espaço aqui pra quem quer interagir. E pra você que não vai ver essa live agora ao vivo, vai ficar gravada pra você que não conseguiu ver, beleza? Então pode ficar tranquilo. Todas nossas lives a gente deixa aqui disponível para quem realmente não conseguiu ver no momento ao vivo, vem depois. Beleza? Aguardar um pouquinho. Aproveitar aqui que o nosso tempo é curto aqui na live, né? Maravilha, maravilha. Então, mais 2 minutinhos, 2 minutinhos aí aguardando. Maravilha. E olho aqui na hora, né, pra não acabar no final do raciocínio, né? Tá no meio do raciocínio, acaba a live, é sacanagem, né? Então vamos lá, vamos engrenar. Quero dar boa noite aí pra quem entrou agora, né? Felipe Correia, grande membro aí da página. Então, pessoal, boa noite primeiramente, né? Quero desejar a todos aí um feliz ano novo, né? Que esse ano de 2021 seja repleto de coisas boas, né? Coisas novas, que vocês possam tirar do papel aquelas metas de 2020, 2029, 2019. Coloque em prática 2021, né? Nada adianta a meta se a gente não cumprir, beleza? E uma das coisas que eu estou usando esse ano é zero procrastinação. Então não deixa o que você pode fazer agora para amanhã. Faça agora, né? Faça num dia, para não deixar para outro dia, né? Quem não, amanhã a gente não sabe, né? Amanhã só pertence a Deus. Então vamos lá pro que realmente serve pra gente, né? Que realmente interessa. Bom, começando do zero. Lucas, começando do zero. Sim, começando do zero. Eu morro de vontade de empreender. Agora não. Virar um empreendedor de fato, né? Quero começar uma coisa minha. Quero ser meu próprio patrão, né? Bom, para você que quer ser um empreendedor no ramo de pastelaria, aqui é o seu lugar, né? Tem alguns princípios, são alguns deles, né? Agora não me lembro todos, mas alguns que eu até falei hoje no Telegram e no WhatsApp, que é bom ressaltar que quem não entrou, né? Para você que não entrou ainda no Telegram ou no WhatsApp, não perca tempo, entra lá nesse grupo que aproveita que é disponível ainda, que não é aquele grupo seleto, né? Porque tem alguns lugares que é um grupo seleto só de pessoas, então aproveita que é liberado para todo mundo. Então entra, corre na bio, clica no link, né, e escolha onde você quer entrar, onde é mais viável, Telegram ou WhatsApp, né?
WhatsApp é o grupo, o Telegram é o canal. Beleza, pessoal? Voltando nos princípios, né? Algum deles, né? Vou falar um aqui para vocês, que é ter um mentor, né? Para você que procura fazer alguma coisa, então você tem que ter um mentor. Ah, Lucas, por que o mentor? Bom, não tem como você chegar em algum lugar sem saber para onde você vai, né? Então pode ser que qualquer lugar, se você não sabe onde chegar, né? Qualquer lugar serve. Mas aqui, né? No caso, para você que veio aqui no meu grupo, né? Aqui no Instagram, nossos grupos, você sabe onde você quer chegar, né? Então, você tem que primeiramente procurar um mentor. Você procura um mentor para você saber o que fazer, né? Não tem como você fazer uma coisa que você ainda não sabe. Não tem problema não saber, né? Porque tem muita gente que não sabia também. E não tem nenhum problema nisso de aprender. Então, procure um mentor. Primeira coisa, procure um mentor, né? E depois, já falando do ramo de pastel, né? A pastelaria em si, é muito fácil, né? Para você sair do zero, são poucas coisas. E algumas coisas que eu vou falar aqui, eu mando tudo no Telegram e no WhatsApp. Então, por isso que eu friso sempre, você tá entrando lá, né? Porque eu tô passando aqui muita dica de ouro, né? Dica de ouro, que é o quê? É a dica que realmente vai te ajudar, né? Não que aqui no Instagram eu esteja falando bobeira e tal. Mas Telegram, WhatsApp é a dica de ouro. Enfim, para você começar o negócio, não precisa ser um negócio num lugar físico, né? Que é uma loja, né? É um ponto comercial, não precisa. Hoje em dia, a gente consegue fazer tudo em casa, né? Ainda mais com essa pandemia que ensinou muita gente, né? Muita gente aprendeu nesse ano de 2020 a fazer, trabalhar em casa, né? A gente tinha um ouro em casa, né? A gente tem um celular, tem um teto, né? Se você tiver num teto para morar, você consegue ganhar dinheiro em casa, né? Junto com sua família, né? Com as pessoas que você ama. Então, para você sair do zero, é muito fácil, né? Basta você querer também, né? E eu sempre venho falando tem que sair do zero, tem que sair da inércia, né? Para você que quer empreender. E já digo logo que não é fácil, né? Não é fácil, mas não é impossível, né? E você também tem que gostar do processo, tem que ser apaixonado pelo processo, né? Porque o processo, ele é cheio de incerteza no caminho, muita coisa acontece no caminho, mas você tem que perseverar, continuar, né? Enfim, para você que está começando do zero, o que que você precisa para ser um pasteleiro? Não é pasteleiro de sucesso, né? Porque o sucesso, né? Eu acredito que o sucesso, ele não tá na chegada, e sim no caminho, né? Que nem eu falei agora, é apaixonado pelo caminho, tem que apaixonar pelo caminho, né? E o sucesso, né? Que eu quero falar para vocês aí, pra vocês virar um pasteleiro, que não seja o sucesso. O sucesso é o caminho, né? Então você tem que percorrer o caminho e o gostinho do sucesso vai chegar para você. Você vai sentir isso, né? Com aquela sensação de dever cumprido, né? Então é mais ou menos isso. Para você que quer começar uma pastelaria do zero, é muito fácil, né? O que você precisa fazer, né? Já falei que primeiro você precisa querer, né? E o segundo é o mentor, né? Para você poder saber onde você vai, né? Porque eu não tive essa oportunidade no começo de ter um mentor, né? De ter o portal para você chegar e fazer vídeos explicando assim bem mastigado como que faz. Ainda mais para frente vai ter curso também sobre isso. Então, se você for pesquisar, não tem, né? Enfim, para você começar do zero, é muito fácil, né? Primeiramente, você precisa fazer uma pesquisa de mercado. Ah, vou ter que perder anos, vou ter que perder meses. Não, é muito rápido, né? Você faz uma pesquisa na sua cidade, muito rápido. Porque empreender é isso, né? Você, antes de tudo, você tem que fazer uma pesquisa, né? Para você saber qual o seu público, né? Qual o valor que você vai vender o seu pastel, enfim. Você tem que fazer uma pesquisa de mercado, muito rápido, né? Ver quantas pastelarias que tem na sua região, o que que falta, né? O que que falta para você começar e fazer, né? Então você fez a pesquisa, né, de mercado, maravilha, show de bola. Agora você já tem o norte, né? Agora já tendo um mentor aqui que sou eu, no caso, já é um outro caminho andado,
Então você já fez a pesquisa de mercado. Próximo passo, né? É pesquisar preço dos utensílios, né? Utensílios básicos, né? Bem básico para você fazer, para você começar. Você tem que começar. O mais difícil é começar. O resto a gente vai ajeitando. Não tem como começar com tudo top. A carretilha mais top, o corta-massa mais top, começar com maquinário, uma cera, um monte, não tem como, né? Ainda mais vai gerar muito capital, você vai precisar de muito capital para começar. Mas também para você que tem capital, não tá errado, né? E também eu vou falar um pouquinho de diferencial para vocês. Aguenta aí. Então não precisa, você precisa começar, mais difícil. Ah, Lucas, eu não tenho dinheiro, mas quanto que eu preciso para poder começar? Então, eu não posso falar para vocês que você precisa de X valor. Ah, você precisa de R$ 100 para começar. Se eu estiver falando isso, eu vou estar mentindo. Você não precisa de R$ 100 para começar. Você tem que entender como que vai ser a sua pastelaria, né? Então, você precisa fazer uma pesquisa dos seus insumos, né? Que são a carne, o presunto, o queijo, enfim, são esses. Essa é a pesquisa, né? Porque se eu falar para vocês que com R$ 200 você consegue abrir uma pastelaria, você pega R$ 200 e não consegue abrir, vou estar mentindo. Então você precisa rapidamente fazer essas duas pesquisas, pesquisa de mercado, né? E depois a pesquisa de preço de insumos, juntamente com a pesquisa de utensílios, né? Mas só que utensílio, você acaba tendo coisas em casa que você consegue fazer. Para fechar o pastel, ah, eu não tenho dinheiro para comprar carretilha, você tem um garfo em casa, você já consegue fechar o pastel. Você tem água, você tem um potinho com água, você já consegue fechar o pastel. Entende? Em casa a gente já tem tudo isso. Em casa você tem a maioria, você tem tudo em casa, né? Então isso é excelente. Então eu preciso você mexer alto. Não, vai devagarzinho, vai ajustando. Começa, ajusta aqui, põe um negócio ali, uma geladeira, né, tal. Vai, vai, vai e chega lá. Por quê? Porque se você parar para pensar, parar para poder pôr no caderno tudo que você tem que comprar, vai ficar mais de R$ 20.000. E tô chutando baixo, né? Para você comprar tudo novo, geladeira, não sei o que, freezer, não sei o que, não sei o que, fogão industrial, tudo mais. Uma mesa inox, porque, né, não pode ser de madeira, mas uma mesa de plástico, hein? Uma mesa de plástico mais baratinha, uns R$ 100, não sei. Não sei na sua região. Enfim, é bem caro. O que tiver em casa você faz, né? Começando em casa. Ah, Lucas, eu quero começar em casa já mesmo, né? E é isso. Então, em casa é só você tendo o quê? Um fogão, né? O fogão que você faz comida, você consegue fritar tranquilamente alguns pastéis ou vários pastéis. Sem problema nenhum. O único problema que tem no fogão em casa é o quê? É que ele é baixa pressão. Então, ele vai demorar um pouco mais para esquentar a sua panela, né? Também não tem como colocar um tacho no fogão. Eu, particularmente, eu nunca coloquei o tacho no fogão convencional. Sempre no fogão normal eu colocava uma panela maior, pela capacidade do fogão, mas o tacho eu nunca experimentei. Você também pode experimentar colocando um tacho, mas assim vendo, né, bem obviamente, e eu acho que ele não vai aguentar muito, né? Não acho não, não vai aguentar. Às vezes você. O tacho ele tá na temperatura legal, mas depois, na hora que você começa a usar ele vai diminuindo a temperatura, porque você coloca pastel, tira. Põe pastel, tira, então ele vai diminuindo a temperatura. Então, creio eu que o tacho não vai dar certo. Então, você precisa de uma panela, de um fogão, em casa um garfo para fechar. A carretilha é mais difícil. Pode ser que a carretilha é a mesma coisa do garfo, então não precisa. Então, é a panela, é o fogão, o garfo, um potinho com água, um tapete, como é que vocês falam na sua região. E é isso, você já começou. Já começou, já saiu do zero, né? Já saiu da inércia, né? Porque são poucas coisas. E depois você corre atrás dos insumos. Daí você já vai começar a ter uma ideia de quanto que você vai precisar. Porque você fez a pesquisa, viu quanto é o quilo do queijo, do apresuntado, do presunto, né? No caso, apresuntado, que é mais em conta, e você consegue achar o apresuntado mais em conta e gostoso, né? E depende muito do que você quer fazer. Você quer fazer o pastel de qualidade lá em cima, top, qualidade
top. Então o preço ele vai ter que ser igual. Não tem como você vender o pastel com os insumos top, né? Só coisa top, catupiry original, não sei o que, não sei o que, Sadia. E vender mais barato. Não tem como, então os dois têm que andar junto. Então, qualidade com preço baixo não anda junto. Então é qualidade e preço compatível, né? Compatível. Né? Então tem que ser um pouquinho mais elevado. Agora, se você quer fazer com os insumos mais, né? Um pouquinho mais barato para poder fazer um pastel mais acessível, excelente. Aí vai de você. Por isso que eu não posso falar para vocês que com R$ 200 vocês podem começar. Entendeu? Então vocês têm que fazer essa pesquisa rápida de insumo, né? Utensílios você já tem a maioria em casa. Fechou. Né? E tem que fazer isso rápido, porque você já vai ter uma ideia. Ah, mas eu vou começar aqui no meu condomínio, né? Que alguns seguidores falam que tem seguidores já começou, né? Então você não precisa investir muito, né? Pô, o condomínio tem quantas pessoas, né? Quantos moradores? 500 moradores? Você vai vender para 500, né? Primeiro dia, vamos jogar lá para uns 50 pastéis, primeiro dia, 60, não sei, depende muito, né? Então você tem que se basear nisso, né? Na quantidade de pastéis que você vai vender e quanto que você quer ganhar também. E claro, precificar certinho também, não errar na precificação, né? Sempre colocando ali 100%, R$ 3 o custo, pastel no mínimo R$ 6 para você ter 100% de lucro, ou até mais, né? Porque não é só. O 100%, né? Você tem que colocar o quê? O óleo, o seu tempo, né? Pode ser que aquele 50, né? Que é o pastel é R$ 3, né? Com mais 3 ali, que é assim, o outro 50%, 6, maravilha. Tem que ver se dentro desses R$ 3 para dar o 100%, tá ali o seu pro labore, né? Pro labore é o quê? O quanto você quer ganhar, quanto que você vai ganhar. Né, que a empresa vai te pagar. Tem óleo, tem luz, tem internet, tem várias coisas que englobam nisso. Então você tem que colocar na ponta do lápis para não sair perdendo na precificação. Não fazer que nem eu no começo. No começo eu errei demais na precificação, tive prejuízo. E até hoje, né? Até hoje eu pago esse preço, né? Poderia estar, né, melhor ainda. Mas por isso que eu tô aqui ensinando para vocês. Eu também tenho vídeo ensinando vocês a precificar, né? Então é muito fácil, né? Muito, não tem erro. É muito fácil precificar, né? Do método que eu passei lá. E é isso aí. Então, você já saiu da inércia, né? Então já não tá mais no zero. Você já tá com iniciativa, né? Tá com vontade, já tem um mentor, que é no mínimo isso, né? Um mentor para poder saber o que fazer. Pesquisa de mercado rápido, pesquisa de valores dos insumos, né? Isso aí é muito importante. Aí depois vem o que? Os meios de venda, né? Que também já passei. E para onde você quer vender? Se você vai ficar só no WhatsApp. Então, enfim, mais ou menos isso, né? Você começa em casa, sempre em casa. Ah, Lucas, mas agora eu quero abrir um ponto físico. Bom, ponto físico é aquela causa que a gente já conhece, né? Tem o aluguel, né, do ponto, então você vai ter que, ou você coloca, acrescenta o valor no pastel, vai ficar um pouco mais caro, né? Porque vai ter o custo a mais, vai ter o custo do ponto, né? Que é o quê? Aluguel, luz, água, internet. Caso para você que quer ir no ponto comercial, então você vai ter que precisar de mais gente, né? Não vai ficar só você lá. Então você vai ter que ter o custo do funcionário, né? Você vai ter que se planejar se você vai fazer o freelance ou se você vai assinar carteira. Então tem tudo isso, né? Porque tem que tomar cuidado, né? A pessoa ali com 4 meses ali de vínculo direto com a sua empresa, 3 meses, né, já tem vínculo com a sua empresa, né? Então você tem que ficar esperto com isso. Às vezes a pessoa pode te colocar na justiça. Enfim, é tudo isso que junta. Então o mais recomendado é começar em casa mesmo, com a ajuda da família, as pessoas que
que você ama te ajudarem no começo, para você sair do zero, né? É, e é muito fácil também, né? Eu também já expliquei, para você abrir o MEI é muito tranquilo, é muito fácil, né? Você entra no Google, coloca lá MEI, você abre o MEI, você consegue estar fazendo ali seu MEI, consegue estar entrando nos aplicativos, consegue ganhar dinheiro rápido, né? Que isso é muito importante. E pessoal, eu queria falar também para vocês, né, de um comentário de um seguidor que perguntou, ele falou que quem abre uma pastelaria, né, tem que ter um diferencial, e esse diferencial é a massa. Bom, gente, a massa, sim, é um diferencial também, não deixa de ser um diferencial, mas a massa é só mais um diferencial que você precisa ter na sua pastelaria. Bom, o empreendedorismo é isso, né? Na prática, né? É você pesquisar no mercado, ver algo que falta na sua região, né? No caso, uma pastelaria, e você vir com o que falta e agregar mais valor ainda, né? Então, o comentário desse seguidor não foi em vão, né? Realmente precisa ter um diferencial, né? É a massa. Só que, pô, eu ensino aqui vocês a comprarem a massa. Por que comprar a massa? Então, para você que está começando, com certeza, né? Às vezes você tem um outro emprego, às vezes você ainda é CLT, né? Carteira registrada. Você está vendendo pastel para ganhar um extra, né? Ou, se não, é a sua renda principal. Para fazer a massa de começo, ela é bem trabalhosa, né? Eu ainda tenho que mandar para vocês aqui um vídeo, que a gente já está trabalhando. Tirei lá o ferrugem, né? Já estou praticando de novo e já vou vir com esse conteúdo novo, né? Que é a massa. Enfim, para de começo eu não indico que você faça a massa, porque você vai perder, vai precisar de tempo, muito tempo, né? Preparar, às vezes você não tem o maquinário necessário, né? Para você pelo menos sair daquela parte mais chata que é sovar, né? Você tem que fazer força, ela precisa de tempo para descansar também, a massa. Você tem que abrir ela, então ainda aí você precisa saber o tamanho que você vai fazer de pastel. O tamanho é com você, né? Então você precisa saber tudo isso. Então por isso que eu indico que você compre a massa. Ah, Lucas, mas eu também não sei o tamanho comprando a massa. Então, tem vários formatos, né? De tamanho, tem aquele retângulo ali, um quadradinho, não sei, né? Tem aquele pastelzinho que parece aquele pastel assado. Você pode fazer também. Enfim, você tem que ver o que vai ser melhor para você. Eu faço meu pastel ele quadradinho ali, né? Retângulo. 20 centímetros o tamanho do meu pastel. E foi assim que eu quis fazer, né? Achei que ia ficar legal o meu pastelão, né? Aqui fala pastelão, que é pastel grande, bem recheado. E você precisa procurar o seu. Então, por isso que eu digo, procura comprar a massa para depois você pensar em fazer. Porque você comprando a massa, você já vai ter mais ou menos a ideia de como é que vai ser a sua demanda, né? Pelo menos a média, né? Pô, a média minha aí por dia é de 30 pastéis. Então você já vai ter uma base de quanto que você precisa fazer, né? De massa para você poder vender no dia e não deixar o cliente frustrado, né? Não tendo a massa ali ou faltar a massa, né? Então, o dia que você compre, faça uma pesquisa aí de fornecedor de massa. Compre uma ou duas, faz teste para você poder chegar na massa ideal. Quando eu comecei, eu troquei de massa duas vezes, né? Aí até acertar, ela foi a terceira que eu consegui acertar na massa que eu compro de um fornecedor. E a massa é excelente. O pessoal gosta muito. Eu já tentei fazer massa, mas eu não priorizei comprar maquinário, então eu ia perder muito tempo fazendo massa, né? Porque a média nossa é alta de pastel. Eu teria que fazer muita massa, né? Para um dia, né? Não é nem para todo dia, é um dia. Então isso nem compensava, ele perder muito tempo, ele ficar cansado. Porque a gente, né, que é empreendedor, a gente tem várias funções dentro da empresa, né, da pastelaria. É a parte de contador, né, que é a parte financeira. É a parte operacional, né, que você é o soldado, né? Você que opera, você que tem que pôr a mão na massa, né? Você que tem que fazer recheio, preparar tudo. Então você também trabalha na parte operacional, na parte de marketing, né?
você que faz o marketing no Instagram, Facebook, e você que faz a parte da venda, né? Que é ali o final, o cliente final, a venda. Então são esses quatro passos aqui que um dono de empresa, né, é tendo a empresa, né? Então trabalha dobrado, né? Então é muita coisa, né? É o financeiro, né, que pega muito, né? Você tem que focar também, tem que ter o controle disso para você não se perder, né? O operacional, né? Se tiver mais gente te ajudando no operacional é bem melhor ainda, né? A parte de marketing e venda. Então, o par de marketing e venda tem que andar junto. Então, são princípios que realmente pesam, né, para o empreendedor. Mas a gente não desiste. E é mais ou menos isso, né? Então, a massa, né, botando a massa, ela é sim um diferencial para você fazer. Mas eu indico que você compre, né? O custo-benefício, ele compensa muito, né? Então, com certeza, o custo, não sei na sua cidade, por isso que você tem que pesquisar o custo, né? O benefício com certeza é muito bom. Agora, você tem tempo, vou abrir pastelaria minha só 2 dias na semana, eu quero fazer uma pastelaria meio gourmet, quero fazer a minha massa, quero fazer fazer pastel vegano, né, e tal. Então eu quero fazer, excelente. Então tem que ver qual é a melhor hora para você trabalhar, o melhor dia, né? E respondendo aqui a pergunta do Jonathan, legal congelar pastel já recheado. Bom, congelar eu não indico congelar não, porque já tive uma experiência com isso. A gente fez aqui, por conta da correria, às vezes a gente erra pastel, isso também é normal, erra, às vezes erra, deixa ali na fila para caso saia outro pedido a gente mande, né, a gente manda. Só que esse pastel a gente não fez. Então, como a gente vive de teste, né? A gente que é empreendedor tem que fazer teste para saber. Eu fui deixar na geladeira, no congelador. Perto do congelador, né? Naquela prateleira embaixo do congelador. Não deixei direto, não. Bom, o feedback que eu tenho é que não ficou legal, né? Porque o meu pastel, ele é de 20 centímetros, né? É mais ou menos. É, mais. Sim, né? E no meio dele, com as beiradas. E no meio dele ficou colado assim um recheio bem branco, né? A massa, ela não é branca. Ela puxa pro branco, mas ela é meio assim, meio uma cor meio diferente. Tipo essa cor aqui, ó. Só que mais claro, né? E no meio ficou branco. Que nem um quadro aqui, ficou branco no meio. E ficou feia. E antes de eu fritar, né? Falei, vou fritar pra ver se volta ao normal. A gente fritou. E pro visual, né, não ficou legal passar, né, vender pro cliente, porque ficou feio o pastel e não ficou legal para vender, né? Então a gente deixou e não vendeu, mas para comer ficou legal, né? Então o que eu indico, o feedback é não congelar, né, não congele pastel, só se for aquele pastel de milho, né, que geralmente o pessoal congela, ele não tem problema nessa parte, né? Agora o pastel de trigo, né, ele não fica legal congelar, viu? Então, tá aí minha dica, meu feedback, mas caso vocês queiram congelar, não tá errado não, tá? E, voltando aqui meu raciocínio, é a questão dos quatro princípios, né? Que a gente é dentro da empresa, então a gente tem que fazer muita coisa no começo e a gente tem que ser apaixonado no processo, que nem eu falei, e a gente tem que fazer o caminho do ouro, né? O caminho do ouro é o quê? Você vai percorrendo o caminho, né? Trabalhando. Quando você chegar lá, né, na onde escava lá o ouro, né, você vai começar a cavar. Mesma coisa o pastel. Você trilha o caminho, você faz a pesquisa, você arruma um mentor, faz tudo que tem que fazer. Na hora que você chegar na sua pastelaria, você tem que começar a trabalhar. A mesma coisa é na mina, lembrei agora, na mina de ouro. Você chegou na mina, você fez o caminho ali, né? Tem alguns lugares aí que coloca trem, né? Você entra no trem e para lá. Você chega na mina, o que você tem que fazer? Você tem a ferramenta, né? Você precisa de ferramenta para poder escavar, né, na mina. Então você vai cavando, né? Você tem que cavar, vai cavando, até chegar o ouro. E a pastelaria não é nada diferente. Você trabalha, vai trabalhando,
persistindo, né? Porque vai ter dia que não vai ser legal. Vai vender pro pastel que você está acostumado. Mas tem que persistir até achar o ouro, né? E na pastelaria é o quê? Onde que é o ouro? É o sucesso? Sucesso está no caminho, né? Que nem eu falei. É o caminho, né? O sucesso. Você pode sim achar o que seria o ouro na pastelaria. É aquele momento que você tem uma grana a mais, que você tem sua liberdade, né? De tempo com sua família, né? Com as pessoas que você ama. É mais ou menos isso, ouro. Beleza? E uma coisa que eu queria falar para vocês também, que eu não poderia deixar passar em branco, né? Que são os feedbacks negativos, né? Os primeiros feedbacks negativos que eu fiz, já um vídeo falando sobre isso. E quero ressaltar para vocês que o feedback negativo vai chegar para vocês que estão já começou, né? Já estão aí no ramo, né? Algum tempo. E como lidar com isso, né? Vai ser no dia a dia, né? Você vai ter que ir aprendendo, né? No dia a dia tem coisa que a gente aprende só na hora mesmo, né? Só no dia a dia. E o feedback negativo é uma das coisas que você aprende no dia a dia a lidar. Não é que seu pastel é ruim, né? Seu pastel tem baixa qualidade, mas a gente não consegue agradar a todos. Não agrada todo mundo. E, né? Então, você tem que ficar calmo. Você tem que ver, tentar entender o feedback negativo, se realmente é negativo, né? Porque às vezes a pessoa quer tem várias frustrações em vários restaurantes, em pastelaria e quer, né? Despejar a sua frustração ali na sua pastelaria, né? Ah, pô, o pastel do fulano tá muito ruim e tal. Enfim, fica tranquilo, tem que ter jogo de cintura, né? A gente não pode responder de qualquer jeito. Mas é uma das coisas que eu gosto de frisar sempre, que é o primeiro feedback negativo. Então fica tranquilo que vai dar certo. Bom, outra coisa também que para quem tá começando do zero e acontece, né? Assim, muito é a questão, né, da precificação, eu falei, mas é a questão de você fazer as coisas certas, né? Você não fazer um pastel de qualidade, né? Porque aqui o que eu passo é isso, né? É a pessoa fazer um pastel de qualidade, aprender um pouco do que eu sei para passar para vocês. E o que aconteceu comigo já várias vezes foi também sobre o feedback negativo, né? A gente faz tudo com aquela correria, né? Pô, é agora, né? Tá tudo certinho. Aí vem a pessoa e dá aquele feedback negativo, né? Então o seu mundo cai. Cai, né? É morro abaixo, né? E não é fácil, né? A gente é ser humano também. Então você tem que saber lidar, né? Tem que ficar calmo e saber lidar. Uma outra coisa também, pessoal, que geralmente acontece muito com o pessoal que está começando também, né? É sobre cardápio também. Às vezes a pessoa quer encher, né? Encher ali seu cardápio de sabor, né? Que é sempre agradar o cliente. Às vezes não é bom e também não é, né? Que eu também já falei também, né, em alguns vídeos anteriores, mas vou falar aqui também na live. Sempre deixa fazer um cardápio enxuto, né? Faz ali um cardápio rapidinho, dois, três sabores para você que tá começando em casa ou tá vendendo no condomínio aí de sua casa, que é excelente, né? Você faz ele rapidinho para poder vender. Uma outra coisa também é que os clientes se multiplicam, viu? Então, faça sempre um trabalho bom, né? Um trabalho excelente. Porque não existe marketing melhor que o boca a boca, viu? O pessoal passa para um, passa para outro e chega. E chega, viu? A clientela vai se multiplicando, né? Tem aquele. Na primeira semana tem aquele cliente que compra todo dia, né? Mas esse cliente vai chegar uma hora que ele não vai comprar todo dia. Então, seu pastel tem que ser excelente, porque daqui uma semana ou mês, quando ele quiser de novo, ele vai procurar você, né? Ele vai te procurar, vai fazer um pastel. Vai querer um pastel que é seu, só você sabe fazer com a qualidade, com
Só você sabe, né? Uma outra coisa também que a gente sempre fala também, né? A questão de ferramentas de venda, né? Instagram, Facebook, né? Que é muito importante. E tem uma coisa que tem gente que ainda não entendeu, né? Que é muito importante. É muito importante, né? É a questão da maquininha de cartão, né? Maquininha, transferência, né? PicPay, essas plataformas que facilitam a venda, né? Então, para você que ainda não entrou nesses aplicativos, né? Que não tem esse aplicativo, que não tem um PicPay, que ainda não tem a marca de cartão, que está confiando nas vendas boca a boca. Sim, funciona, mas é muito pequena, né? É muito pouca coisa. Para você que almeja vender mais pastel, você não vai conseguir vender só no boca a boca, né? Vai demorar demais, né? Isso aí o pessoal chama de orgânico, né? Que é o um negócio mais que você faz à mão, que você faz, tô vendendo pastel, não sei o que, não sei o que. Isso é legal, dá resultado, só que é um resultado muito pouco, né? Para você que quer vender mais pastel, você acaba vendendo pouco. Então, o que você precisa fazer? Você precisa ter a maquininha de cartão, no mínimo. No mínimo, né? Porque hoje em dia eu vendo, no caso meu, eu vendo muito, as vendas minhas são a maioria cartão. É cartão, tem dia que não entra R$ 1 no caixa, mas de maquininha a gente vende muito, viu? Cartão. Então, para você que ainda tem essa crença que você vai estar perdendo dinheiro, você não vai estar perdendo. É muito fácil, né? Você, quando for fazer a precificação, você pesquisa qual maquininha você vai trabalhar. Eu também vou indicar para vocês também a PagSeguro. Vou estar deixando um link para vocês aqui, tá comprando a maquininha, que é top, que é 199 débito, 299 no crédito, né? E o dinheiro cai na hora, a pessoa passa, já cai na sua conta, você consegue usar o dinheiro. Então eu vou deixar o link depois para vocês aqui na descrição das maquininhas, viu? PagSeguro. Enfim, a pessoa que tem essa crença de que não consegue que se vender vai perder dinheiro, não vai perder dinheiro não. O que vocês têm que fazer? Ou vocês precificam, né? Quando você for pegar sua maquininha, enfim, PagSeguro ou outra, você já procura saber qual é a taxa dela, né? E você já joga essa taxa em cima da precificação, né? Para você não ter que ficar, pastel é 5, mas com a taxa vai ficar 6. Isso é meio desagradável, né? Às vezes o cliente ele quer a seu favor, né? Ele quer coisa a seu favor. Imagina você chegando lá, falar para ele que ele vai ter que pagar um pouco mais daquilo que ele já ia pagar. Com certeza não vai ser uma experiência boa para ele. Então, já que você acha que vai perder o dinheiro, você vai lá, precifica junto com a taxa, né? Que é a mesma coisa do aplicativo. Para você não precisar subir o valor dentro do aplicativo, você já precifica dentro do aplicativo, pensando já no aplicativo. Ah, Lucas, eu não vou entrar agora. Maravilha. Mas você fica já esperta, você já joga um pouquinho mais acima para você poder saber, né? Para você não perder, né? Então você vai lá, já vê a taxa da maquininha, a taxa dos aplicativos e já joga em cima do pastel, né? Que aí você consegue já tem o valor da maquininha e você não vai perder. E quem não tem maquininha hoje em dia não vende, não adianta, né? Pode vender um ou dois, mas deixa de vender muito. Porque as pessoas, ainda mais com essa pandemia, né? Pessoa que é mais distanciamento, ou às vezes ela, dependendo de onde for o pagamento, ela já paga dentro do aplicativo, né? Se for o aplicativo. Então já vai ser um pagamento ali online. E o cartão também. É a mesma coisa o PicPay, né? Tem gente que tem PicPay, né? Tem dinheiro lá. Então, tudo que for possível para aceitar, vocês têm que aceitar. Beleza? Não deixe de aceitar. Para com essa crença de que passar a maquininha vai perder dinheiro. Não vai. É só você precificar certo, né? Que vai dar certo. Não vai perder dinheiro, né? Isso é uma. Já fui em vários lugares que não tinha maquininha. Infelizmente, perderam a venda, né? Porque às vezes a gente. Que nem eu mesmo, eu tenho a minha maquininha, eu recebo na maquininha, já vai na minha conta, às vezes eu uso. E eu não quero sacar, eu quero passar o cartão, mas eu chego num lugar e não tem e eu acabo não comprando. Então a mesma coisa é o cliente.
Ah, não tem. Ah, a gente passa cartão, só dinheiro. A pessoa não vai querer, né? Vai. A chance de você perder a venda vai ser muito grande. Beleza, pessoal? Então, é isso aí. É, acho que para quem tá começando zero hoje, já não vai ser mais zero, né? Então já vai ser um. Vai dar o primeiro passo. Bem resumidamente. É, não precisa fazer investimento alto, pesado, nada disso. Você só precisa de vontade para começar, né? É, o mentor, que eu falar sempre isso, né? A gente tem que ter um mentor, né? Não tem como começar sem um norte ou alguém para ajudar, né? E depois as pesquisas, né? Sempre pesquisa, sempre pesquisar preço, porque você tem que saber se seu pastel tá acessível ou não. Tá dentro aí do valor de mercado, né? Porque não adianta nada você ter um produto legal, né? Um produto top, mas o preço lá em cima, né? O cliente às vezes não vai querer comprar, né? E fora a estratégia de venda, né? Que você também tem que ter estratégia, né? Você tem que fazer um algo diferente, né? Colocar ali um. Dá mais pra você que, sei lá, vai fazer ali o. Acabou de abrir a pastelaria, né? Então, você quer fazer uma promoção de inauguração, né? Então, pô, hoje quem comprava ganhava um refrigerante, mais um, né? Comprou dois, ganha refrigerante, né? Ou um dia da semana vocês vai lá e é dois por preço de um. Tudo isso é marketing. Você tem que ver um pastor que é mais barato para você, você pode fazer isso. Tudo é chamarisco, né? Você chama o cliente para você conseguir vender, né? E já adianto logo que você não vai ficar sem vender, né? Porque pastel faz parte da culinária brasileira, né? São muitas pessoas que gostam de pastel, ainda mais pastel de trigo, né? Que é muito popular em várias cidades. Então é isso aí, pessoal. Quero agradecer a cada um de vocês que tiraram seu tempinho para vir aqui na nossa live aí. Espero que eu tenha ajudado vocês, né? Essa live vai ficar aqui gravada aqui no IGTV, né? Já vou terminar aqui, já vou colocar ela aqui. Para você que não conseguiu ver, né? Por N motivos, né? Você está trabalhando ou já tá na pegada aí da pastelaria, né? Você que já tem. E eu quero já adiantar para vocês que esse ano a gente vai continuar 100% com conteúdo, né? Diariamente, todo dia no Telegram a gente tem áudio. Telegram, WhatsApp, todo dia tem áudio, né? Então, para você que ainda não entrou, tô frisando de novo, entra no Telegram, no WhatsApp. Lá é grátis, não tem nada pago. Aproveita que é tudo grátis, né? Que não tem nenhum fechado, que é para todo mundo entrar, aproveita, né? Essa oportunidade. Aqui tá cheio de oportunidades, né? Então, não perca tempo. Beleza, pessoal? Espero que eu tenha ajudado vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima live, beleza? Até amanhã. Falou!